Já viu. Padre Paulo Lemos Pereira, eu, Sueli de Oliveira Salles, residente no sítio Sete Ranchos de Frei Miguelinho, Pernambuco, venho através desta carta comunicar ao senhor e ao bispo Dom Fernando Panico que minha vizinha Maria Aparecida da Silva Salles, de 37 anos, foi vítima de um tumor na mama esquerda, descoberto pela medicina em 8 de fevereiro de 2014. Ao tomar conhecimento da gravidade da doença, eu, na condição de devoto da menina Benigna, pedi a esta serva de Deus que, junto a Jesus, intercedesse uma bênção de saúde na vida dessa nossa irmã e que curasse aquele tumor. Após minhas orações, a graça foi alcançada. Na madrugada do dia seguinte, a paciente acordou com uma dor insuportável, sentindo uma mão apertando sua mama com muita força, onde estava localizado o tumor. Um fato curioso que chamou a atenção do médico que acompanhava a paciente. Diante deste testemunho de fé, segundo o diagnóstico médico, não há dúvidas de um milagre da menina Benigna Cardoso da Silva, concebido na vida de Maria Aparecida da Silva Salles, que está curada pela intercessão desta mencionada serva de Deus, conforme consta nos dois exames realizados, antes e depois, na citada paciente. Faz saber que após conclusão final constatada verdadeiramente pelo médico mastologista Dr. Jades Bezerra de Melo, de conhecimento deste misterioso milagre, a sua santidade, o Papa Francisco. Nestes termos que a expressão fiel da verdade, passo e assino o presente testemunho de fé, coloco-me ao inteiro dispor para qualquer esclarecimento. Sueli de Oliveira Salles, esse ofício foi enviado ao Padre Paulo e em seguida foi enviado dado também ao Dr. Fernando Panico, que é o bispo diocesano daqui.